De novo, 160, vai. Ai, ai. Conecta, pô. Conecta, porra. Boa, conecta mais. Boa, conecta mais. Boa. Vai, conecta mais. Boa. Vem mais 5 rodadas. Conecta. Conecta. Boa. Conecta mais. Não. Isso, pêssego. Multiplicador. Banana. Ai. Isso. Banana, banana, banana. Banana. É 4, 5, 6, 7. Faltar só mais uma banana, velho. Boa. Sabonete. Boa, sabonete. Uva, uva. Tá na minha bolsa, bebê. Banana. Eu já tomei pouco. Opa, multiplicador. Faltou só o multiplicador, viu, velho? E pagar mais não, né? Quer pagar mais não. Quis pagar mais, né?